Oi, gente, tudo bem vocês? Então, bora comigo, bora lanchar comigo, na verdade. Gente, olha que patinho lindo. Gente, muito obrigada por, eu cheguei a 208 seguidores. Muito obrigada, muito feliz. Muito obrigada, tá, gente? Quem, veio comigo do final até agora, né, gente? E eu pretendo, se Deus quiser, melhorar, né? Então tá, bora lá. Eu tô pensando, minha mãe faz cuscuz, né? Ai, eu tô com fome. Ó, tem cuscuz. Tô morrendo, né? Tô com fome. Patinho, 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 patão. Esse patão. Longuinho, patão. Cabeça de patão. Gente, quem gosta aí de cuscuz, comenta aí. E se tem bastante comentários e curtidas, eu vou fazer... chama, né? O negócio, gente, como que chama? Minha janta, entendeu? Minha janta. A gente vai colocar aqui, vai ficar muito longo, tem que ter... Vitória, isso aí é manteiga? Não, não é. O que é isso então, não é? Leite condensado. Gente, é muito bom. Sério, é muito bom, velho. Muito bom. Então não coloca açúcar, tá? Muito açúcar. É leite condensado e açúcar. Do cuscuz. Gente, eu gosto com manteiga, eu amo, né? Eu comer com manteiga. Só que aí, fui lá e comer com leite condensado. Gente, ó, desculpa aí, tá? É porque eu tô aqui. Ó. Aí, ó, delícia. Experimento, ó. Experimento. Cuscuz com manteiga é uma delícia, tá? Aqui, manteiga. Então. Ui, nossa, isso. Ó, enfia aqui. Sai aqui. Pam, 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 pam. Sabe o que é? Vai fazer. É muito fácil. Muito fácil.